Senhoras e senhores, teremos a luta então entre Luana e Dudinha. A Luana está com os detalhes nas luvas em azul e a Dudinha está com os detalhes nas luvas e os shorts em vermelho. Orientação aí do Anderson P para as duas atletas e nós vamos para o primeiro round, previsão 3 rounds de 2 minutos, simbora. Aí a Luana já toma a iniciativa do combate. Já tenta copiar o corpo da Dudinha. Se movimenta bastante a Luana. A Dudinha um pouquinho mais no centro do combate, no centro do ringue. Tenta fazer marcação ali com jabs, cruzados. E a Luana se movimenta bastante. A Luana tem uma envergadura menor. Precisa se movimentar para tentar entrar na guarda ali da Dudinha. Aí as duas atletas, jovens atletas, participando já da quarta edição do Box Evolution. E vamos que vamos. Consegue acertar um ótimo golpe agora a Dudinha, com shorts vermelho. Mas se movimenta bastante ali a Luana. Luana aqui tá com a camiseta ali do Flávio Baiano, camiseta de MMA. Provavelmente é uma outra modalidade que no futuro a gente pode encontrar a Luana mostrando o seu jogo. Tenta golpes ali na região da linha de cintura. A Luana. A Dudinha mais parada ali no centro do ringue. Tenta o clinch, empurra a sua adversária. A Dudinha vem se movimentando. Flávio Baiano orienta a sua atleta para poder avançar, para chegar mais perto e poder golpear a sua adversária. Vem balançando, vem pendulando, acaba recebendo dois cruzados ali limpos no rosto. A Dudinha. A Dudinha aplicou na Luana, na verdade. Tá aí, é fim de primeiro round. Luana e Dudinha, você acompanha aqui no Box Evolution, edição de número 4, diretamente da Academia FTBH, com transmissão pelo território Tupiniquim. Vamos lá para o segundo round. Luana e Dudinha. A Luana com os detalhes nas luvas em azul e a Dudinha com shorts e os detalhes nas luvas em vermelho. Segundo round para você que acompanha a nossa transmissão pelo território Tupiniquim. Box Evolution, você só acompanha aqui no território Tupiniquim. No canal do YouTube.
Tá aí, ó. Orientação do árbitro para que elas não segurem. E tenha já o seu jogo mais solto, né? A Luana tenta se movimentar bastante. A Dudinha não se movimenta tanto, ela fica mais plantada ali no centro. Olha, conseguiu uma ótima direita ali a Luana. É Lulu, Lulu e Dudinha. Olha, passou agora no vazio, um cruzadaço agora da Luana. A Luana se movimenta mais, tenta chegar ali, consegue mais um cruzado no rosto da Dudinha. Agora consegue um cruzado na guarda. Vem tentando encurralar ali a Dudinha. A Luana vem tentando encurralar a Dudinha. Consegue ir para o centro do ringue. Se movimenta, sai da linha de ação da Dudinha, a Luana. E por ela ter uma envergadura menor, ela começa a movimentar bastante a cabeça para ver se ela consegue aproximar da Dudinha. As duas agora no centro do ringue. Faltando 10 segundos para acabar esse round. Acelera agora a Luana. Luana acelerou, veio para cima da Dudinha. Conseguiu aplicar agora a Dudinha. Um ótimo golpe contra a Luana. E é fim de segundo round. Fim de segundo round. Luana e Dudinha. Vamos para o terceiro e decisivo round. Luana e Dudinha. É a Lulu versus a Duda. Aí as duas se cumprimentam, tocam as luvas e simbora. Simbora para o último round. Continua se movimentando bastante ali a Luana. Opa, entrou uma direita agora da Dudinha, hein? A Dudinha mais parada. Conseguiu entrar agora com o cruzado a Luana. Vem caminhando para cima da Dudinha, Lulu. Consegue ótimos golpes. As duas, trocação franca. Esse, minha nossa! Que ótima canhota agora da Lulu. Vem para cima. Mas também muito bem absorvido o golpe pela Dudinha, tá? Vale ressaltar. Tá com um penteado bacana demais ali também a Dudinha. Especial para essa luta. Trocação franca das duas. Centro do ringue. Tenta encaixar uma direita ali agora a Dudinha. Reage a Luana. A Lulu traz a luta pro meio do ringue. Trocação, golpes abertos. Flávio Baiano pede golpe reto ali da Dudinha, porque ela está dando golpes muito abertos. Consegue uma boa esquiva. Está parada ali no centro do ringue a Dudinha, mas consegue agora aplicar bons golpes. Reaja, Lulu. Vem avançando, tenta golpes na região da linha de cintura. Tenta reagir ali também a Dudinha. Não para de passar orientações ali o Flávio Baiano. Parece até mesmo que ele que está lá em cima do ringue. Bate palma, incentiva a sua atleta. A Lulu de um lado para o outro. E o gás das atletas também, né? Nesse terceiro round já não é mais o mesmo. E tá aí. Fim de luta. Fim de terceiro round. Fim de combate. Entre Lulu, entre a Luana e a Duda, Dudinha. Vamos para o ringue. Muito bem, senhoras e senhores, vamos para o resultado oficial da vencedora deste combate. A
Após três rounds de 2 minutos, os juízes pontuaram vitória por decisão unânime do Córner Azul.